Olá pessoal, Wagner Flashes aqui, sejam todos muito bem-vindos a mais um passeio de uma de bus aqui no Euro Truck Simulator 2. Hoje nós vamos sair aqui de São Paulo, terminal Tietê, e vamos para Barretos, aqui com a aviação Danúbio Azul, atendendo ao pedido do Haram Mikael Ornelas, tá? Vamos fazer aqui com o Marco Polo Paradiso G8 1200 4x2 Scania, via mapas RBR, mapa EAA, tá? Saindo daqui às 10 horas e 20 minutos e mais ou menos 6 horas de viagem. mais ou menos 6 horas de viagem, tá? Estamos começando aqui no mapa RBR. Mapa RBR aqui, tem uma rodoviária da hora aqui no Tietê, né? Depois vamos passar para o mapa EAA. Só chegar aqui na rodoviária aqui, proceder ao embarque dos passageiros e bora nós lá já para Barretos. Não é viagem de turismo, né? É viagem para pegar o rodeio, que o rodeio já acabou, né? Já foi. Viagem normal, né? É, como é que diz? É linha normal de São Paulo a Barretos aqui pela Danúbio Azul. Mais ou menos 6 horas de viagem, tá? O que aconteceu aqui? Opa! Blitz, prenderam o cara. Pegaram no flagra. É, se não é inscrito no canal ainda, se inscreva e ative o sininho para receber as notificações, né? Para não perder nenhuma das nossas postagens. Para de falar, menina. Para de falar. Não perder nenhuma das nossas postagens, né? E já deixa aí pra gente um joinha, tá? Já deixa um joinha, um like no capricho, aquele comentário também. Para marcar sua presença no vídeo aí, inclusive, tá? Bora nós aqui, ó. Terminal rodoviário Tietê aqui. Bora. Radar à frente. Aí, ó. Chiquetoso no último aqui. Bom dia. É nóis. Bora. Bora, nós lá, partiu Barretos. É, então, são mais ou menos 6 horas de viagem, né? Mais ou menos 6 horas de viagem, tá? Linha real aqui da Danúbio Azul, linha e horário reais da Danúbio Azul, né? Atendendo a pedida do Haram Mikael Ornelas. Começando aqui então pelo mapa RBR e finalizando depois no mapa EAA. Começando no RBR, prepare-se para virar à direita. A rodoviária aqui, o Tietê aqui do RBR é maior do que a do EAA, né? O EAA também tem uma rodoviária do Tietê que é legal, bacana, tá, mas é pequenininha, apertadinha. Olha pra caramba, eu sempre bato o busão quando vou entrar. À direita. Eu sempre bato o busão quando vou entrar na rodoviária. Aquela paradinha tradicional aqui, né? Pra conferência dos passengers aqui, dos passengers. Toda vez que eu vou entrar na rodoviária do Tietê aqui no IA, né? Agora eu não passo mais o Tietê. Beleza, bora. Eu ia fazer rodoviária do Tietê pelo mapa EA, né? Que agora como tem do RBR, tem do DETAIL, eu passo e do ELDORADO PRÓ também, né? Continue fazer... à direita. E depois vire à direita. Quando é rodoviária Tietê, eu passo por vire um deles. Vire à direita. Para, menina. Porque é maior, né? Na rodoviária do Tietê, do EA, quando eu jogava só no EA, não tinha os outros mapas. Nossa, é um aperto pra entrar. É ruim pra caramba. Você bate o busão de... É ruim pra caramba de manobrar ali dentro que... Caraca, mano. Ruim demais. Apesar de ser bem, bem fiel à rodoviária do Tietê, ela é muito apertada. Muito apertando, quase não tem espaço para manobrar o busão lá dentro. Então, quando a gente vai fazer, faz aqui, começa aqui pelo mapa RBR ou pelo DETAIL, né? Que as rodoviárias são maiores, mais espaçosas, mais a pampa de fazer, né? Continue então, à direita e depois vire à direita. E depois faça para o mapa EAA porque não tem Barretos, não tem Barretos vire aqui. Vire à direita. Andar à frente. Ou seja, duas falando, estão me atrapalhando aqui, meu. É. Não tem Barretos no mapa RBR, né? Mantenha-se à esquerda. Radar à frente. Mantenha-se à esquerda. Esse 50 por hora aqui na marginal que mata, mano. Esse 50 aí mata. Acaba com. Não só aqui no jogo, mas na vida real também. Andar 50 por hora na marginal, ao invés de fazer o trânsito deslanchar, né? Papão, vamos aliviar o trânsito lá. 50 por hora, procissão. É pra atrapalhar, pra esculhambar tudo, mano. Mantenha-se à esquerda. Não adiantou muito vir pra cá, né? pegando aquele trânsitozinho pesado, bonito aqui de São Paulo, né? Gostoso de andar. E pupupu, 60, eu tô 60, caraca. Tô 60. Vem com o pupupu pro meu lado, não. Mantenha-se à esquerda. Esquerda? Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Acidente à frente. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda. Essa saidinha aqui é complicada pra diacho, mano. 2 horas só pra sair dali. Saidinha complicada. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Travando o jogo, não dá, né? Tá travando o controle aí, tá ruim. Você viu que papapá? Não foi barbeiragem minha, não. O negócio tá. Esse mapa RBR aqui, mano. Trava pra dentro. Tá travando. O controle aqui não pegou. Não virou. Os doidos. Toda vez que eu passo esse trecho aqui, umas duas pontes que tem ali atrás, quando chega naquelas duas pontes, dois viadutos, né? Quando chega naqueles dois viadutos, trava. Trava, fica uns 2, 3 minutos travado ali. Então não é problema do meu PC, é problema do mapa. Toda vez que eu passo, chega naquelas pontes, é que eu cortei na edição aqui, né? Pra não ficar travado, fica uns 2, 3 minutos parado ali. Pá, congela o jogo, fica paradão, congeladão. Eu cortei aqui na edição, né? Pra não ficar aquela travada lá. Mas toda vez que eu passo naquela porcaria daquela ponte ali, que eu passo esse trecho, eu passo, vou chegando naquela ponte e trava. Então é algum problema. Ah, então PC, não é meu PC. É problema do mapa. Os outros mapas rodam bonitinho, bacana. Esse RBR aqui, toda vez que eu vou rodar, dá travada. Toda vez que vai rodar, trava. Mantenha-se à esquerda. Por que você tá lento desse jeito, eu... Ah, aquela... Saída D. Seta aqui não existe, né? Você dá seta, ó, você dá seta, os caras veem que vem com tudo pra cima. Mantenha-se à esquerda. Ela vem que vem com tudo pra... Ó, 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 dentro da seta. Tá dentro da seta, vem todo mundo pra cima. Ó, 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 ó. Ah, mas que coisa esses caras da IA, mano. Seta aqui não existe. Tá dentro da seta, eles não... Eles vêm pra cima. Que saco. Da moto? Oh! Que isso, mano? Oh, por que não passou na outra, na outra, na outra? Oh, vai pessoal, opa! Tá cortado que o cara me deu? Acidente à frente. Cadê o motinha? Tá aí, motinha. Tá aí o cara da moto. Ai, cara travada, puxa, olha. Caraca, mano. Travada doida. Acidente à frente. Nossa, tá travando demais. Travando demais, mano. Horrível, ruim de jogar. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Chegando no grau aqui, vamos fazer uma paradinha aqui no grau. Mantenha-se à esquerda. Paradinha tradicional aqui no grau. Recalculando a rota. Radar à frente. Paradinha tradicional aqui. 20 minutinhos. Aí, chique, chique no último aqui. Aquela paradinha tradicional aqui, 20 minutinhos de paradinha aqui. Fazer aquele lanche. Até meio de 20, até as 12h20, 12h20, pessoal, beleza? Vou ligar o busão aqui, né? Belezinha? Paradinha tradicional aqui, nós voltamos já já. Bora nós de volta lá? Vamos nessa. Vamos nessa que é legal a beça. Bora, bora. Bora que o tempo urge e a Sapucaí é grande. Bora nós lá. Onde quer sair dessa pichoba? Ali, né? Bate na viatura da polícia ali. Ei, mas que cacamba. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Piracicaba. Acidente à frente. acidente à frente. É longinho, né? Parece que o negócio parece que é perto, parece que é. Parecia que era pertinho, mas é longe pra caraca. Eu consegui. Longinho, é longa a viagem, né? Não é muito perto, não. Não é muito pertinho, não. Mantenha-se à esquerda. Pedágio não falta, né? Pedágio de monte. Passar aqui mesmo. Vocês podem passar aqui, mas vamos passar aqui. Tá aberto? É nóis aqui, ó. Não sei se podia passar ali, mas passamos. Já, Elvis. Ô, Elvis! Ô, ô! E fechada, caramba! Comprou estrada, mano? Comprou estrada? Pagou caro? Mantenha-se à esquerda. Acidente à frente. Tchau. É um caça-russo ali caiu. A Ucrânia derrubou um caça-russo ali no meio do caminho. Um caça-russo foi abatido aqui. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. É longinho mesmo, brincadeira, hein? Achei que era mais perto. Longe, longe. Mantenha-se à esquerda. Caraca. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Que horas você também? São 13h50? Tá cedo ainda. Precisamos chegar lá por volta das 16 horas, né? Faz umas 2 horas e pouco ainda para chegar, né? Estamos onde? Araraquara. Araraquara. Mais um pedágiozinho pra variar, né? Haja pedágio aqui, caraca, mano. Haja pedágio. É aqui mesmo? É nada. Acidente à frente. É lá na casa do chapéu. Ah, vai bater na casa do chapéu, vai bater na sogra. Para tudo aqui também. Vai bater? Sabe o que é a polícia? Vai bater mesmo? Ah, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, ó, ó. Olha lá, ó, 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 ó. Olha a entrada que deram ali, ó, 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 ó. É lasqueira, né? Ah, tem dois tubiados aqui, já toda amassada ali. Não tenta nada pegar, passar no... Passando sem parar. Passando sem parar, chega aqui, fica mais parado do que não sei o quê. Fica mais parado do que não sempre, se fosse passar no outro. Não tem vantagem nenhuma. Passando sem parar aqui. É. Passando sem parar, chega aqui, fica mais parado do que não sei o que aqui. Não adianta nada. É? Que vantagem Maria leva? Vai lá na casa do chapéu para passar sem parar, chega aqui e para tudo. Para tudinho. Ah, não vai pra lá não. Fica aqui, mano. E mesmo que a turma vai entrar ali. Vai dar zebra. Vai dar zebra. Mantenha-se à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Boticabá, Monte Alto. Matão. Vire à direita. Matão Bebedouro. Acidente à frente. Falta pouco, hein? Acho, acho que falta pouco. Que horas são, não, hein? 10 para as 3? 14h50? Eu falei, previsão de chegar por volta das 16 horas? Tá mais ou menos dentro do horário, né? Mais ou menos dentro do horário, né? Tá mais ou menos dentro do horário. Tá bom? Itumbiara, Goiânia, Barretos, direita. É, tchau. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Como é que vai aí? Já é? Estamos quase chegando já. 20 para as 4, ó. Ó. Chique, chique dentro do horário aqui. Chiquetoso dentro do horário. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Mantenha-se à direita. Na rotatória, pegue a terceira saída. Preferência é minha aqui, né, filho? Caraca, mano. Ô, louco, tio. Fizemos uma boa viagem. Fizemos, é? Cadê a rodoviária? Fizemos, não chegamos ainda. Cadê a rodoviária? Ah, ali na frente, é. Ali? A rodoviária ali. Ah, chegamos. Ó, que horas são? Ó, 10 para as 4, ó. Chique, chique dentro no horário aqui. Rodoviária aqui. Senhoras e senhores, a aviação Danúbio Azul agradece a preferência. Esperamos que todos tenham feito uma viagem agradável. Esperamos que todos tenham curtido e gostado do nosso passeio de hoje aqui, né? Encerrando aqui a nossa viagem de São Paulo a Barretos, aqui com a aviação Danúbio Azul. Atendendo ao pedido do Haram Mikael Ornelas. Começamos lá no mapa RBR, estamos encerrando aqui no mapa EA, né? Terminando aqui no mapa EA. Aí, chiquetoso no último aqui. Chique, chique no último. Desligando a visão. Apagar a luz para economizar energia. É isso aí, pessoal. Espero ter curtido o nosso passeio de hoje, né? Danúbio Azul, São Paulo, Barretos, atendendo o pedido do Haram Mikael Ornelas, né? Chegamos aqui no horário, bem certinho. Deu mais ou menos às 6 horas que eu falei que ia lá. Fizemos com o Marco Polo Paradiso G8, 1200, 4x2 Scania, tá? Começamos no mapa RBR, estamos terminando aqui no mapa EA. Espero que tenha curtido, né? Se não é inscrito no canal, ainda se inscreve aí e ativa o sininho para receber as notificações, tá? Deixa pra gente um joinha, deixa aquele like no capricho, deixa um comentário também, que é para marcar sua presença aqui no vídeo, né? Tá, é legal pra gente e legal pra vocês o comentário e o joinha, tá? Não se esqueça de conferir os outros vídeos do canal também, tá? Beleza? Obrigado por ter acompanhado, por ter assistido até aqui. Aquele abração e até a nossa próxima.